Mas tô aqui embaixo, beleza? É nóis que ele. Ixi, passou? Como assim? Sou o cara que joga mais aleatoriamente possível. Eu acho que esse é o. Hã? Acho que esse é o seu segredo, então. Caralho, velho, segurando a parede, construindo a parede. Passou. Mano, quando eu entrei, você ainda ficou tipo um segundo e meio parado.